Quando nós estamos aqui com Leandro de quê? Leandro de Jesus Lima. Você trabalhou bastante tempo como camelô. Aí aqui em Teixeira, centro de Teixeira. E depois, agora tá quanto tempo que você tá assim pedindo ajuda para as pessoas? Tem perto tempo já, tem mais de 5 anos já. Sim, mas aí você antes não pedia porque você tinha o seu trabalho. Nunca pedia não. Agora não tem trabalho, não tem como fazer. Não tem nada. E aí você é casado? Não, eu sou filho. Mas mora de aluguel? Mora de aluguel. E aquele trabalho que você fazia já não tem mais? Tem mais. E a única saída, em vez de roubar, é? É só pedir uma guia nos outros aí. E como é que são as pessoas? As pessoas te ajudam? Ajuda, sim. Você tira mais ou menos... E você sai daqui com quantos, mais ou menos, por dia? Uns 30, 50 reais. E o aluguel dá para pagar? Dá nada. É 120. E a comida? A comida a gente tem que pedir no restaurante, né? O que você mais ou menos pediria às pessoas que estão te vendo agora? Agora, o quê? Essa história multiplicada. Mas você pediria o quê? Se tivesse um trabalho? Você vendia o que antes? Vendia fruta aí, pessoal. Fruta, vendia. Outro produto, né? De camelô. Caixinha de som, trabalhava. Agora não tem mais jeito. Agora tem mais jeito, não. E o jeito é pedir? É, o jeito é pedir e vender aos outros aí. Tá bom, e você tem algum número do telefone que alguém queira? De cabeça eu não sei não. Mas tá precisando de um trabalho, né? Trabalho de ajudante, de alguém arrumar pra mim, outro trabalho. De vendagem ou de que mais? Pode ser de vendagem também, né? Qualquer lugar que uma pessoa se dá pra mim trabalhar, eu trabalho. Tá bom, 10 anos de trabalho, agora simplesmente acabou tudo. Mas eu também tava trabalhando com o pessoal aí, mas não deu certo não. Mas dava pra ganhar bem? Dava pra ganhar bem, mas tava pagando uma diária. Uma diária de quanto por dia? Aí é. De diária por dia não dá nem pra pagar nem o aluguel. Não tá dando nem pra pagar o aluguel. Não dá nada. Tá bom, então boa sorte pra você, viu? Tá bom, obrigado.